aberta a sessão solene com a entrega da medalha Tiradentes e seu respectivo diploma ao querido senhor Daniel Miguel Clabin, aqui presente. E essa medalha tem a coautoria do senhor presidente da casa, deputado Rodrigo Bacelar, e também do senhor vice-presidente, deputado Brazão. Diante dessa sua notória e dedicada prestação de serviço ao nosso Estado, ao país, um cidadão do mundo, né? E nós estamos sempre procurando homens do seu naipe para que possamos visar o desenvolvimento do nosso país e dar oportunidade aos jovens para não acontecerem essa série de desgraças que nós temos visto acontecer no meio do nosso povo. Em razão da sua importância no cenário empresarial e a elevada consideração conferida por seus compatriotas judeus, bem como por nós, brasileiros, a LERJ concede ao senhor Daniel Miguel Clabin hoje a mais importante comenda dessa casa legislativa. Eu quero convidar também para compor a mesa, por gentileza, o senhor Luiz Marcelo Birman, presidente do Grande Tempo. O senhor Daniel Clabin já está aqui, claro. Doutora Cláudia Rockman, vice-presidente da Fiesp. Doutor Sérgio Marguilles Rabino. Doutor Samish Tayat, diretor do Departamento Médico, representando o presidente Rodrigo Bacelar. Solicito a todos que se coloquem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional de Israel, executado pelo músico Rodrigo Otávio Soriano, e gostaria de agradecê-lo também pela presença e por abrilhantar o nosso evento.
Pode se assentar. Esse hino é muito lindo e expressa um sentimento extraordinário de, a meu ver, ao mesmo tempo misturando tristeza e alegria. O povo de Israel sempre foi um povo que teve muitas tristezas quando, nas batalhas, tiveram que conquistar o seu território, a sua nação. O Brasil foi conquistado, como o brasileiro gosta, só no Samarilove. O Brasil teve guerras, algumas, mas não tantas como Israel. Então, esse hino representa muito bem o sentimento de conquista, e o sentimento de gratidão e o sentimento de nacionalidade da terra que Deus deu para os judeus, o Estado de Israel. Agora também vamos, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional brasileiro. Quero saudar
os presentes aqui nessa solenidade. E caso você não seja citado, é que alguém não trouxe o nome. Se você... Ah, tem mais. Aos poucos eu vou apresentando, porque todos são bem-vindos. Está conosco Maria Isabel Clabin, esposa do homenageado. Por favor, fique de pé para saudarmos você com a palma. Aqui são os familiares aqui. Amanda Clabin de cá. Tecash, muito bem-vinda. Muito bem-vinda. É filha do homenageado. Davi Clabin, é o filho que eu já conheci. Davi Clabin. Paola Clabin. Bem-vindo. Leonardo Clabin. Bem-vindo. Eduardo Trac. Bem-vindo. É genro do homenageado. Parabéns. Bom, vamos logo andar mais um pouco. Vamos andar aqui um pouquinho. Porque senão o pessoal vai sem se apresentar. Sim, são autoridades. Tá? Doutor Gerson, autoridades aqui. Doutor Gerson Morgman. Desculpe se eu falar o nome errado. Está aí? Gerson Morgman. Mas, bem-vindo. Bem-vindo. Isaac Benzac. Quem? Rabino. Rabino Isaac Benzac. Está aí, não? Alexandre Abu Ala. Alexandre Abu Ala, advogado. Está aí? José Henrique Thomas Molinos. Ah, está lá atrás. Claude Togo. Um homem que faz o seu programa de televisão com cada comida daqui. É, parabéns, tá? Sou um dos seus admiradores. É, senhor José Carlos Vasconcelos Andrade. Muito bem-vindo. Senhor Paulo Roberto, assessor da presidência da Clabin. Muito bem-vindo também. Senhor Roberto Levi, consultor de empresas. Janete Menaghetti. Janete Menaghetti, bem-vinda. Mauro Van Stock, diretor do Jornal Alerta. Cadê o Marcos? Alô, cadê? Ah, bem-vindo, bem-vindo. Nassim Menaghetti. Menaghetti. Está aí? Prazer e bem-vindo. Nelson Schneider. Schneider. Prazer, muito bem-vindo aqui a essa casa. Rui Barreto Filho, presidente do Conselho Superior da Associação Comercial do Rio de Janeiro. Cadê o Rui? Ah, bem-vindo. Mônica Maria Welsing. Maria Welsing. Bem-vinda. Maria Naidin. Muito bem-vinda, não está, mas sempre bem-vinda. Otávio Temido, representante Lar da Criança. Eu não estou vendo. Cadê? Eduardo Ranovitch. Está aí? Muito, muito prazer e muito bem-vindo aqui ao nosso meio. Eu solicito agora à TV Alerge a exibição de um vídeo em homenagem ao nosso agraciado, o senhor Daniel Miguel Clabin.
Muito obrigado a meus assessores, que ganham muito bem para fazer um trabalho bonito como esse. Muito obrigado. Agora eu quero fazer minha homenagem aqui, que é o discurso que sai lá do coração, porque é com grande carinho e admiração que nós estamos aqui hoje para homenagear Daniel Miguel Klabin. É notório que a família Klabin é um dos alicerces na formação da nossa sociedade. Tem grande importância na história contemporânea do nosso país, com participação política ativa nos bons tempos da política nacional, participação significativa no desenvolvimento econômico do país e na área social, empregando 16 mil pessoas diretamente, são 16 mil lares, né? É muita responsabilidade, e outros milhares indiretamente, empregos indiretos. Além da preocupação com o meio ambiente, pauta urgente e de interesse de toda a humanidade, é uma empresa responsável, uma empresa séria, trazida por um jovem de uma família de judeus para se desenvolver aqui no nosso país. Muito importante para nós, muito importante mesmo. Daniel Klabin está entre os maiores e melhores empresários de todos os tempos, com empreendedorismo de padrão internacional. Homens como ele conquistam reconhecimento e são orgulho para todos os brasileiros. Recentemente, a sua filha, Amanda... Não é Amanda, não é você? Ah, viu? Guardei, hein? Sua filha declarou... Olha só, gente. Olha o que ela declarou. Klabin é mais que uma empresa. É uma cultura... É o respeito pelo passado aliado à responsabilidade com o futuro. É isso aí. Parabéns. Essas palavras, elas me soaram muito forte. E eu quero fazer um paralelo pequeno. Porque nós vivemos tempos medíocres em termos de humanidade. Sentimentos como bondade, benevolência, benignidade, eles estão com paixão, estão submetidos a nuances partidárias. A pessoa é benevolente, é legal, é ok, porque o outro é do partido. Se for de outro partido, de outra ideologia, aí fica claro, gente, que a gente não vai amar o bandido, o vagabundo, aquele que faz besteira, né? Nós vamos... Deus nos ensinou, a palavra de Deus, a Bíblia Sagrada nos ensina a sermos justos, né? Então, nós não vamos dizer que aqui nós somos irmãos de todo mundo, irmãos que, daqueles que não aprenderam a ser gente, daqueles que não aprenderam a respeitar as outras nações, os outros costumes, as outras cabeças, não vamos ser irmãos, não somos. Queremos que ele primeiro nasça de novo, para depois nós considerarmos irmãos. Mas não é por isso que toda vez que eu citar alguém que não é da minha intimidade mental e social, eu sento o pau. Parem com isso. O Brasil está radicalizando muito. Nosso Deus é um Deus de paz. Jesus Cristo, que veio judeu, Jesus Cristo é paz, o nome dele é paz, príncipe da paz. Então, gente, essa oportunidade de celebrar esse homem ilustre é muito grande,
porque o meu pai também me ajudou muito na formação que eu tenho. Veio uma pessoa me perguntar ali o que, que eu era. Eu falei, eu sou um servo, né? Mas só para você saber, o servo, ele também é cunhado, ele é cunhado que eu digo, não é cunhado parente, ele é peneirado na graça e nas necessidades da vida para se tornar um homem sério, um homem de bem. José foi assim, José era um servo, José. O que que deu nele? Jogaram ele num buraco lá, venderam ele, foi para a casa do... Se vocês manjam de história do judeu para caramba. Se eu errar, me corrija aqui, aí, Davi. Aí um rico lá empregou o José e ele foi para a casa daquele homem. A esposa vacilou, mas ele não. Ele manteve o propósito dele de ser fiel à esposa, à família. E com isso ele foi subindo, subindo, subindo. José se tornou o segundo depois do faraó. Eu queria ver a cara daquele faraó quando José fazia um negócio que ele nem tinha pensado, como foi armazenar aqueles víveres, aquela comida toda para o futuro. Aqui está um homem armazenador, um José, porque José lá da Bíblia cuidou dos irmãos dele. E esse aqui, Daniel Clabin, tem cuidado dos irmãos dele, da nação dele e da minha nação. O senhor merece essa homenagem, não fazemos favor nenhum, porque o senhor de fato tem dado esse testemunho de vida. E eu me lembro do meu pai também, que durou até os 95, eu quero que o senhor dure mais aí. Mas eu tive a felicidade de ter meu paizão até 95. Tomara que eu chegue lá também, né? E você também. Minha gente, eu fico animado porque eu tenho essa história da Bíblia no meu coração, sabe? O povo judeu faz parte do meu povo. Teve uma senhorita, né? Que ela falou para uma outra senhora: o teu Deus é o meu Deus, o teu povo é o meu povo. Quem foi? Se lembra? Quem foi que falou? Hein? Quem foi que falou? Ruth. Ruth casou com Boaz e veio na descendência, era uma mulher humilde, né? Morava num lugar humilde, mas ela soube crescer e abençoar os outros. Seja uma bênção, como Clabin, um exemplo aqui, garotos novos, garotas, o que é que vocês estão fazendo? Acorda! Eu estou aproveitando esse discurso aqui para falar, porque a TV Alege, ela vai transmitir esse programa. Né? E a gente tem que aproveitar esses momentos para homenagear homens ilustres que dedicaram a sua vida. É, minha gente, é um dia de muita felicidade. Essa sociedade egoísta, preguiçosa, tem que acordar, ler essas histórias como a do Clabin, né? Governantes políticos nossos, autoridades do nosso país precisam se preocupar quando tem mais de 70 milhões de pobres nessa terra. 13 milhões e 720 mil brasileiros vivendo abaixo da linha da pobreza. É triste, mas é a realidade. A Bíblia diz para nós: ama o teu próximo como a ti mesmo. E se a gente fizer assim, nós vamos colocar uma motivação para os nossos filhos, os nossos amigos, aqueles que a gente passa, aqueles que passam pela nossa vida. Parabéns, Daniel Miguel Clabin. É uma honra para nós lhe conferir esta homenagem. A medalha Tiradentes. Am Israel Rai. Muito obrigado. Então agora nós vamos também conceder a fala
aos membros da mesa. Eu falei os 10, vocês vão falar os 3, tá? 3 minutos para cada um. Começando, se quiserem falar também, com a Cláudia Rochman, vice-presidente da FIES. Nossa amiga Cláudia Rochman. Boa noite. Boa noite. Com a permissão do Rabino Margulis, aqui presente, excelentíssimo senhor deputado Samuel Malafaia, em nome dos quais cumprimento todas as autoridades presentes. É com grande satisfação e honra que me dirijo a este plenário, em nome da Federação Israelita do Estado do Rio de Janeiro, nesta solenidade especial de entrega da Medalha Tiradentes ao senhor Daniel Klabin. A presença de líderes comprometidos como vossas excelências nessa cerimônia é um testemunho de apoio à valorização de personalidades que, como o senhor Klabin, contribuem de maneira significativa para o desenvolvimento da sociedade. A sua trajetória exemplar, sua dedicação incansável às causas judaicas, sua visão empreendedora e compromisso com a excelência são um reflexo da importância do comprometimento, da ética e do empreendedorismo na construção de um ambiente mais próspero em nossa comunidade. A Federação Israelita muito se congratula com essa homenagem que reconhece os feitos notáveis do homenageado. Agradeço e reitero a importância desse momento para fortalecermos a harmonia e a cooperação em nossa sociedade. Parabéns ao senhor Klabin por essa tão merecida distinção. Muito obrigado. Agora ouviremos o senhor Sérgio Marguilis, rabino. Também tem a oportunidade, se quiser, fazer uso da palavra. Obrigado. Alô, alô. Alô, oi. Então, boa noite a todos. Obrigado, deputado. Querido Daniel. Há várias luzes. A primeira delas é a luz da criação. No texto bíblico, o enunciado divino afirma, em hebraico, vayehi or, que se faça luz, que haja luz. A segunda luz é da revelação dos valores, dos ensinamentos, dos princípios sobre os quais nós devemos pautar nossa conduta. É a luz da Torá, do texto bíblico, que, segundo ensinou o rei Salomão, é igual a or, a luz. Os ensinamentos são luzes das nossas vidas. A terceira luz é a luz da redenção. Se a primeira é da criação, a segunda é da revelação dos ensinamentos, a terceira é da redenção, que corresponde àquilo que a gente constrói, o que realizamos. Exemplificados pelo templo que havia em Jerusalém. Nesse templo havia um candelabro, uma menorá, como denominamos em hebraico, uma luz que deveria ficar permanentemente acesa. Mas os tiranos da época tentaram profanar aquilo que era construído. E veio o milagre da festa que nós hoje celebramos, a festa de Hanukkah. Aqui, um símbolo dessa festa, a Hanukkah, com 8 velas. Uma não está acesa, porque a cada dia a gente vai adicionando uma nova vela numa constante construção. E hoje nós estamos na 7ª noite. Mas uma vela maior é a vela auxiliar, o que nós fazemos, o que nós propiciamos. E essa é a luz do Daniel Klabin, a luz daquele que propicia, daquele que realiza. É a luz que exemplifica a primeira das luzes, a criação, pois coloca seu melhor empenho em criar. É a luz que exemplifica o paradigma da segunda vela, da segunda luz, que é da revelação baseada nos ensinamentos, dos valores humanos, pois assim pauta sua conduta, assim é seu exemplo. Daniel ainda
representa também a terceira luz do que é construído, do que é realizado, com seu ímpeto, com sua garra, com sua motivação. De todas as luzes que a gente pode enaltecer e exaltar e valorizar, a luz que acende todas as demais, ali num candelabro, na nossa vida de Daniel Klabin, no seu fomento à cultura, no seu desenvolvimento à economia, sempre focado na luz mais sagrada de todas, aquela que emana de cada ser humano. Esse é o toque singular e abençoado daquele que hoje é honrado. E através da honra dada ao Dr. Daniel Klabin, todos nós somos abençoados e igualmente homenageados. Desejamos Hag Urim Sameach, Hanukkah Sameach, Festa das Luzes, com muita felicidade. Amém. Queremos saudar bem-vindos o Dr. José Seixas, secretário de Relações Exteriores da Grande Loja Maçônica Rio de Janeiro. O senhor está aqui? Ah, lá. Muito bem-vindo. Pode. Também o Dr. Paulo Lomba, representante do Grão-Mestre da Flórida. Parabéns, obrigado por ter vindo. Eu não sei se estou com a vista ruim, que eu estou custando a enxergar, acho que mudou o plenário. Antigamente eu enxergava aqui rapidinho, e agora estou meio assim, mas vai melhorar. Sou Maurício Rafael, do Memorial às Vítimas do Holocausto. Esse ano eu conheci um senhor, uma autoridade, bacana demais. Entre os judeus que são meus amigos, eu vi nele muitas qualidades, muita marra, muita vontade de fazer o que ele faz. E não quer largar de jeito nenhum, porque ele gosta. É o Luiz Marcelo Birma, presidente do Grande Tempo. O senhor tem a palavra agora também. Boa noite. Obrigado pelo privilégio de estar ao seu lado mais uma vez. Deputado, a quem eu saúdo, a todas as autoridades, e tenho o privilégio de dizer que é meu amigo. A sabedoria do nosso querido orientador, Rabino Sérgio Margulis, a quem eu saúdo, proceda sempre suas bênçãos a todos aqui presentes e que elas ecoem pelas portas e janelas dessa casa, assim como as luzes da Hanukkah devem ser colocadas para serem vistas nas janelas, que as suas bênçãos, a sua palavra e o seu carinho, traduzido aqui ao querido Klabin, se ecoem, em especial nesse momento onde o nosso mundo adoece de tanta tristeza e tantas notícias. Parar um minuto, ver a bandeira de Israel hasteada nesse honroso e augusto plenário sob sua presidência. A Hanukkah quase completa, a missão das bênçãos do milagre quase cheia, é certamente, como eu aprendi no seio do meu lar, mais que um privilégio, uma dádiva, porque é aquilo que é dado pelo Criador. Com certeza não seria suficiente, nem 3, nem 30, nem 300, quiçá muito mais do que isso, minutos, para falar tudo o que eu gostaria de dizer para esse jovem, experiente, judeu, que tanto ensina para a gente. Eu tenho uma brincadeira que eu costumo dizer e vou repetir. O grande templo ao qual eu estou presidente e me sinto presidente
E assim me sentirei enquanto o Criador permitir, porque, como você bem falou, querido amigo Samuel, eu realmente sou apaixonado por isso. Mas o grande templo, que é 2 anos mais jovens que o nosso querido homenageado, tem 4 colunas estruturais, criadas com toda a sua beleza. Mas o grande templo, assim como muitas das nossas instituições judaicas e muitas outras não judaicas, muitas obras, muitos feitos que certamente eu desconheço e a maioria de todos aqui presentes, tem uma coluna oculta, uma coluna silenciosa, uma coluna generosa, uma coluna ética, uma coluna que de forma singela se mantém como o esteio de todas as outras que circulam lá. Essa coluna se chama Daniel Miguel Klabin. A minha geração, que hoje cuida do grande templo, tem o privilégio de adentrar aquelas portas e encontrar tudo pronto, firme e valioso. Isso só existe porque existem algumas colunas silenciosas que entregaram tudo isso pronto para a gente. Vim aqui hoje participar dessa honraria, é nada mais nada menos do que a minha obrigação de repetir publicamente e lembrar a todos o quão valioso e especial, de forma muito respeitosa, eu vou dizer, esse cara. Obrigado, meu amigo. Obrigado por fazer parte da tua vida. Obrigado pelo privilégio de poder trabalhar e seguir um pouco do que você criou para nós. Um beijo. Bem, gente, vocês podem talvez pensar assim, esse deputado aí que está fazendo, que está sempre falando com a gente, chamando para um negócio. Olha só, essa é a única instituição de leis, é a única Assembleia Legislativa do Brasil que tem uma frente parlamentar Brasil-Israel, fundada por mim em 2011. As frentes parlamentares nessa casa, elas agrupam pessoas de todos os partidos que quiserem. Tem aqui na frente parlamentar, nós temos pessoas de qualquer partido. A frente parlamentar é assim, onde se agrupam pessoas que têm o mesmo objetivo, o mesmo foco em determinados assuntos relevantes. E eu tenho a honra de dizer para vocês que eu sou o fundador da Frente Parlamentar Brasil-Israel. Obrigado. Foi uma boa coisa que eu fiz, porque hoje eu tenho um monte de amigo nessa nação. Não quer deixar eu falar, não. Tem que aproveitar, faz tempo que eu não falo com meus irmãos. Chegou a Rose Klabin, outra filha do nosso querido Daniel Klabin. Muito bem-vindo. Na hora da medalha, eu quero a família toda aqui em cima, tá? Vocês vão vir aqui para a gente botar aquela medalha nossa. Aguenta firme, tá? Daniel, o senhor é muito mais forte do que o senhor pensa. Aguenta aí um pouquinho só. Já vai acabar, tá? Joia. Vamos ouvir o senhor Sami Chitayat, é nosso diretor do departamento médico e a pessoa a quem nosso amigo presidente da Alerj, doutor Rodrigo Bacelar, escolheu para representá-lo. E eu quero confessar a vocês que o doutor Bacelar, ele tem sido muito, assim, muito aberto, muito, dado muita oportunidade para a gente, para cada deputado que desenvolve
uma área da sociedade. O senhor tem, então, a palavra. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar todos os membros da mesa, em nome do presidente da Alerj, o deputado Rodrigo Bacelar, que não pôde estar presente, mas que fico muito feliz pela confiança de vir representá-lo. Eu tive refletindo durante algum tempo sobre quem são os heróis que a nova geração desse país poderia escolher, quem são as referências que sirvam como um farol, como uma luz, que ditem um caminho para essa nova geração. E eu acredito que essa resposta sejam os empreendedores. São homens e mulheres que não hesitam em tomar risco em nome de um bem social, em nome de um desenvolvimento, em nome de colocar em prática princípios que são testados pelo mercado, do que pode dar certo e o que pode não estar. Então, para mim, é uma honra sem tamanho, uma felicidade fazer parte dessa mesa, para prestigiar e homenagear um dos maiores de todos os empreendedores que esse país já teve, Dr. Daniel Klabin. Eu fico muito feliz de estar aqui hoje, porque, assim como o maior investidor desse país, eu também, como investidor do mercado financeiro, sou um dos acionistas dessa empresa, que tem me feito muito feliz. E não é à toa, apenas sem me alongar, mas uma história anedótica, Luiz Barço, maior investidor, quando eu comecei a investir há um tempo atrás, eu ouvi uma referência dele falando sobre a Klabin como uma das maiores empresas que esse país tem, e comecei a estudar sobre a empresa, escolhi ser acionista porque vi a seriedade ao longo de todo esse tempo que a empresa tem com a sociedade, com o bem social, o compromisso que tem, a seriedade e a honra aos princípios e à missão, e fico muito feliz em fazer parte dessa história também, um pouquinho. Então, para mim, é uma honra dobrada estar aqui homenageando o senhor, e queria dizer que o senhor e toda a história da família do senhor, que sirvam como inspiração para essa geração, que são os verdadeiros heróis que esse país precisa. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Antes do momento, está acabando, gente, mas a gente tem que curtir esse momento aqui, né? Poxa, espera aí. Paciência mais um pouquinho. Antes do momento solene de entrega da medalha Tiradentes, eu solicito ao cerimonial que proceda à leitura do currículo do nosso homenageado, por favor. Klabin é engenheiro civil formado pela Escola Nacional de Engenharia da Universidade do Brasil em 1952. Ele é conselheiro de administração nos principais ciclos de crescimento da Klabin S.A. e presidiu o conselho em 7 ocasiões, exercícios de 1981, 1987, 1993, 1999, 2005, 2011 e 2017. Ele foi membro do Conselho de Administração da Secretaria Estadual de Ciências e Tecnologia do Rio de Janeiro, membro do Comitê Empresarial Permanente do Ministério das Relações Exteriores, membro do Comitê Estratégico do Capítulo Brasileiro do Conselho de Empresários da América Latina, fundador, em 1998, e primeiro presidente do Centro Brasileiro de Relações Internacionais e atual vice-presidente emérito, fundador e diretor-presidente do Centro de História e Cultura Judaica, membro do Conselho Superior e Benemérito da Associação Comercial do Rio de Janeiro desde 2008,
doutor honoris causa da Academia Brasileira de Filosofia, instituição que defende as liberdades de pensamento, de expressão, do debate, das ideias, da democracia e do Estado de Direito. Retorno à condução da solene ao deputado Malafaia. O senhor estudou pra caramba, hein? Eu só tenho dois tios. Eu sou engenheiro mecânico, eu também sou formado em teologia, mas só uma coisinha que eu estudei sobre política de Estado. Mas o senhor bateu o recorde aí. Parabéns, tá? Tá vendo, garotada? Vocês estão vendo aí? Pensa que o cara fica bem só porque papai e mamãe estão ajudando. Vamos estudar, meu chapa. Vamos embora. É um exemplo aqui. Vamos bater palmas assim, pô. Por que não? O pessoal está me vendo na televisão, vai ter que aprender hoje. Tá, acorda toda, né, burro? Gente, agora alguns amigos especiais do senhor Clabin e da família que estão aqui. Quero saudá-los. Bem-vindo, é uma alegria recebê-los. Guilherme Knab. Cadê? Guilherme Knab, tá certo? Guilherme Knab, parabéns. Isso. Ângela Brandt. A senhora ficou escondidinha aí, que é isso? Antônio Carlos Vasconcelos, amigo da família. Daniel Arrar, também amigo do homenageado. Renata Faria. Olá, senhora, bem-vinda. Altamiro Albit. Bem-vindo. Maria Raquel Carvalho, amiga da família. E Márcia Clabin. Cadê? Márcia. É da família também, né? Ah! Parabéns, muito obrigado por ter vindo. Essa homenagem. Gente, agora nós vamos colocar a medalha no peito do nosso amigo. Quero chamar a família para a gente aqui medalharmos o senhor Daniel Miguel Clabin e depois ele vai dar uma palavrinha só pequenininha, ou o filho dele, eles que decidem, a família que decide quem vai falar, tá? Então eu quero solicitar a todos que fiquemos de pé. E que a família venha aqui, que nós vamos colocar a medalha no seu Clabin. Medalha Tiradentes. Se ele pode subir um degrauzão. Um degrauzinho, ele disse que pode. Agora vamos ver o degrauzão aqui. Quero ver. Deixa aqui, não. Fui lembrado que a senhora Lemir Lambreia, mulher do senhor Lambreia, está. Também é muito bem-vinda. Onde está? Ah, obrigado, obrigado. Cadê a esposa? Está aqui, ó. Vem para cá pro meu lado, vai dar todo mundo aqui. Vamos lá, estou segurando. Seu caminho está mais forte que eu. Vamos colocar aqui a medalha. Passamos para o momento solene de entrega da medalha Tiradentes. Uma honraria oferecida por essa Casa Legislativa ao senhor Daniel Miguel Clabin.
mão. Aqui, segura aí. Vai, dá pro Eu tenho que curtir, sabe por quê? Você não sabe do negócio aqui, vai saber agora. Eu sou o único bisavô da Assembleia. Eu tenho uma bisnetinha e eu tenho 3 netos. Tem neguinho aí que é bisavô aqui, meus colegas, mas é avô. Mas bisavô não é ninguém aqui, só eu. Ah. Vamos dar uma salva de palmas legal para quê? Geração aqui. A senhora fica sempre. Eu vou ficar aqui embaixo, não preciso ficar aqui, não. Eles que tem que ficar. Já subi aqui muitas vezes. Vem cá. Ah, garoto, futuro deixa deputado aí, ó. Vocês ficam me dando corda? Eu estou em família. Já desrespeitei o cerimonial todo. Bota sua irmã menor aqui. Aí, gente. Salva de pau. É, finalizando então essa cerimônia tão linda, gostaria de agradecer a presença de todos aqui, mas antes de encerrar, nós vamos ouvir o seu Clabin ou o seu filho, como vocês desejarem. É, cuidado aí no degrau. Pode se sentar um pouquinho, é rapidinho que ele vai falar, pouco ele não fala muito. Como a grande maioria de vocês sabem, meu pai, algum tempo atrás, teve uma intercorrência e precisou fazer uma cirurgia na bola de trás, mas isso não tirou a ele nem o fôlego, nem o ânimo de dedicar algum tempo ao longo dessas últimas semanas para escrever algumas palavras para serem ditas aqui nesse momento tão especial. Excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, deputado Rodrigo Bacelar, e seu representante, Samir Chataiá. Excelentíssimos deputados estaduais, Brazão e Samuel Malafaia. Excelentíssimos deputados e deputadas. Companheiros de tribuna, Rabino Sérgio Margulhos, Cláudia Hoffmann e o amigo Luiz Birman, que foi o grande incentivador para que essa ocasião especial se realizasse. Minha família, senhoras e senhores e amigos aqui presentes, desejo que minhas primeiras palavras sejam do mais profundo e do mais sinceros agradecimentos aos membros dessa casa representada pelo presidente dessa mesa, deputado Samuel Malafaia, que me honram hoje com a medalha Tiradentes. Privilégio destinado a premiar pessoas e entidades que prestam relevantes serviços à causa pública. Ao receber essa medalha e diploma, sinto-me honrado e especialmente reconhecido e aliado com aqueles que se esforçam para melhor servir a população da nossa cidade, do nosso estado e nosso país. As atividades empresariais
combinam com a abertura de novas frentes de trabalho e salários que sustentam famílias que buscam a sobrevivência, sustento e conforto. As atividades religiosas e espirituais alentam nossos caminhos e nos oferecem a retidão necessária para o conforto na árdua jornada da vida e em seus severos desafios. Em ambos, a coletividade e a força matriz que gera o enriquecimento do propósito em seu plácido reconhecimento do outro. Em outra ocasião, fiz menção a uma fábula que julgo novamente apropriada mencionar nesse honrado recinto. Conta do diálogo entre o beija-flor e o elefante. Diante de um grande incêndio na floresta, o elefante viu o beija-flor indo e voltando do lago com uma gotinha de água no bico e largando-a sobre aquele inferno ardente. O elefante pôs-se a rir e perguntou ao passarinho: por que fazes esse esforço sem parar? Esperas, por acaso, com isso dominar a fogueira? E o passarinho respondeu: no momento, eu sou o único, mas se todos vocês, habitantes da floresta, fizessem o que eu faço, talvez consigamos apagar o fogo, sobreviver e viver mais felizes. Alçou o voo e continuou incessantemente a sua tarefa. Vivemos momentos difíceis, não somente como judeus, mas como humanidade. Estamos colocando à prova nossa capacidade de apagarmos os incêndios do ódio e da irracionalidade. Mas nós estaremos sempre fazendo a nossa parte. Alguns outros também estão. E outros muito. Onde estarão? Que seja válida essa reflexão. Este é o mais, até onde podemos chegar com ideias, capital, determinação e coragem. Agradeço ao presidente dessa renomada casa, ao deputado Brazão, representados pelo deputado estadual Samuel Malafaia, e ao amigo Sérgio Margulhos, ao presidente do Grande Templo, Luiz Birman, e ao presidente da FIERJ, Alberto Davi Klein, e a todos os presentes que vieram compartilhar este momento comigo. A medalha que ora recebo, pela qual me empenharei sempre por merecê-la, deixa-me esvaecido, não só pela instituição, como especialmente pela estatura do reconhecido valor dos membros dessa egrégia Assembleia. Egrégia Assembleia. Cabe a todos do poder público que possuam o equilíbrio, o bom senso e as inspirações de ordem ética e moral a repassar leis que busquem atender ao processo de desenvolvimento do país e a melhoria das condições de vida dos menos aquinhoados. Haveremos, através de nossos órgãos decisórios, de encontrar o caminho certo para um encontro feliz com o futuro, aguardando pelas próximas gerações. Continuem pensando, escrevendo e construindo. Lutemos armados com ideias e livros para melhor contribuirmos e divulgarmos um alinhamento vitorioso para aqueles que nos sucederão. Que sejamos sempre apenas mais antigos, mais sábios, mais bem conservados pelo imperdoável tempo. Sempre com fé no mais alto Deus, que nos faz nascer, crescer com saúde no berço dos vencedores. Dá-nos mão forte para nos proteger e continuarmos heróis da existência. E que nunca esqueçamos de que quem faz o bem, de quem nos fez o bem, pois ao lembrarmos, faremos um bem a nós mesmos. Comemoremos esse momento e a cada dia ao acordarmos, estejamos movidos pelo impulso de criar e vencer e sempre elegendo a opção certa para os nossos dias. Me sinto feliz a cada sonho que se materializa. E é assim que eu estou hoje, realizado e agradecido. Muito obrigado, Daniel Miguel Clabin. Ano que vem,
quando a guerra de Israel acabar e houver paz no Oriente, nós vamos fazer uma grande festa. Am Israel Rai. Finalizando, gostaria de agradecer a presença de todos e reiterar o nosso respeito e admiração ao homenageado de hoje. Também não posso deixar de agradecer aos servidores da Casa que contribuíram para esse evento, para que esse evento acontecesse, aos meus assessores que colaboraram, senão não teríamos, também o cerimonial que trabalha para que tudo dê certo e fica puxando minha orelha para eu não sair da linha. E também todos que estão aqui, segurança, todo mundo. Convido a todos a participarem do coquetel que será ofertado no hall de entrada do Palácio. Declaro encerrada a sessão. Muito obrigado.